Olá, amigos pescadores do nosso canal aqui no YouTube, com dicas de pesca e pescarias e culinária, enfim. Temos uma brincadeira legal hoje para vocês. Hoje uma pescaria extremamente raiz. Material de pesca de última geração e caríssimo. Vara de bambu na faixa aí de 4 metros e pouquinho, 4 metros e meio. Uma linha de nylon Super Vexter 0,80 milímetros, tá? Olha só que legal aqui, quando você for fazer, quer pegar peixe grande de bambu, é legal que você amarre pelo menos um metro e pouco para trás aqui, vai trançar aqui, aí sai lá na pontinha dela. Se por um acaso quebrar aqui, isso aqui é por segurança. Aí você vem no comprimento da vara com a linha 0,80 milímetros, tá? Uma pequena chumbadinha aqui na faixa aqui de 20 gramas, 25 gramas, tá? E aqui na ponta nós temos um anzol circular Marine Sports Mutsu 5/0, tá? Como iscas nós vamos utilizar filé de trairinha pequena. Pega a trairinha pequenininha, cada lateral dá 3 iscas, 3 tiras. E essa vai ser a nossa isca para pescar o quê? Para pescar trairões no varejão. Aí vocês vão acompanhar nosso vídeo, dicas de como atrair ela. Você dá uma chacoalhada com a ponta da vara, faz movimento, aí você baixa perto dessa estrutura de vegetação, esse capim flutuante aqui onde nós estamos, embaixo é a água. Por debaixo de toda essa represa aqui, nós estamos na represa do Rio Braço Norte, a represa 3. Estamos aqui no Rancho Serra do Cachimbo, tá? Depois na descrição do vídeo está aí o contato para quem quiser saber mais informações. Mas a gente já fez pescarias aqui com iscas artificiais, com fly, e hoje é o dia de fazer uma coisa mais simples, de raiz e caipira, e que também dá muita emoção e adrenalina ver essa vara envergar todinha com grandes trairões que tem aqui, tem muito. Então chega de conversa, e hoje no nosso canal do YouTube, os trairões pré-históricos no varejão, pescaria raiz, já está começando. Olha aqui, ó. Tirinha de traíra, anzol circular, macete, ó. Essa traíra tá tudo aqui debaixo desse capinzal aqui, ó. Tudo é água, tá? Então você vem aqui, solta, dá uma metidinha. Pra chamar ela, ó. Um dia eu tava fazendo isso aqui, amigos, o trairão de 20 kg veio e comeu metade da minha vara. E é verdade. Vamos lá. Agora espera um pouquinho. Dá pra dar uma mexidinha assim, ó, na isca natural. Lá embaixo para ela movimentar. E vamos lá. Ai, peixe bom. Oi, que brabo. Tá aí, amigos, a pescaria bem baratinha. Só precisa de uma taquarinha. Tá aí, ó. Olha só que pegada que ele deu. Grande bicho. Vai soltar. Tá vendo? Hoje a pescaria é raiz do nosso canal aqui no YouTube. Tá aí, ó. Vara de bambu, linha 90 milímetros, anzol circular, número 6, 5. Esse é o 5, é Mutsu. Tá aí o bicho, ó. E grande, hein? Grande a criança. Bonito animal. Vocês viram que o bicho sapateia até com varejão de bambu. Ó que cavalo. Já cansou. Já cansou. Bichão. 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 Aí, ó. Só faz isso quem é profissional, tá, amigos? Olha aí o tamanho da criança. animal! Olha aí como é que tá o anzol, ó, circular. Só na membrana dele, ó. Tiro com a mão aqui. Beleza? Tá aí, ó. Belo peixe. Tá aí o bicho, ó.
Olha a nadadeira perfeita aqui, ó. Não existe piranha. Olha isso. Bonita, né? Vamos pra água. No varejão hoje. Pescaria Raiz. No nosso canal. Olha que bonito. Vou lembrar vocês o equipamento que a gente está utilizando. Muito caro o equipamento. Uma vara de uns 4 metros por aí. Uma linha super nylon, 0,80 milímetros. Uma chumbadinha aqui de umas 30 gramas, 40 gramas, 30 gramas. Anzol circular Mutsu 5/0. Um cabinho de aço aqui, ó. Só no bigodinho. E o que nós vamos usar de isca? Uma tirinha de trairinha, tá? A gente primeiro pescou as trairinhas, aí tira as tirinhas, que trairão gosta de comer traíra, e muito. Vamos lá. Trairão no varejão. Pescaria Raiz hoje. Olha que bonito. Eita, animal. Eita. Trabalhar com ele na boa para ele cansar aqui para nós poder embarcar ele, ó. Aí. E vem pro salto. Isso. Isso, animal. Jogou água no meu pé aqui. Ei, coisa boa, hein? Lá no sul a gente pesca trairinha com rolha e anzolzinho. Aqui na Bacia Amazônica, trairão com bambuzão. Tá aí, ó. Nós estamos pescando aqui na represa do rio Braço Norte, essa é a 3, no rancho Serra do Cachimbo, tá? Então você pode pescar aqui de isca artificial, você pode pescar com varejão para experimentar essa adrenalina que é. Dá para você fazer vários tipos de pescaria aqui, de caiaque, de fly, do que você pensar. Essa represa é infestada de trairão. Tá aí o bicho, tá chegando. Aí, ó, olha, só na pontinha do bigode. Circular é isso, é bom por isso. As pessoas pensam que para trairão tem que ter anzol muito grande. Nada disso, anzol certo, olha. Olha só que bonito. Olha a vara aí, ó. E briga, hein? E briga, hein? Bonito. Já tá calmo, filhote? Pego. Já Elvis. Tirar o anzolzinho aqui. Sempre na membraninha aqui de nada, ó. Olha que facilidade! Animal! Trairão no varejão! Tá aí, ó. Olha. Pretona. Lindo peixe. Tudo perfeito as nadadeiras aí. Titânicos trairões aqui do Braço Norte. É, viu? A gente também faz pescaria com um equipamento bem rústico que também dá emoção. Pescar esportivamente não significa ter material caro, significa pescar o peixe e depois soltar. Isso é pesca esportiva. Vamos tentar mais outra aí. Sempre isso aqui, ó, amigos. Por quê? Porque todo esse capim que vocês estão vendo aí, ó, olha essa capinzeira aí, amigos. Olha o tanto de capim que tá aí. Tudo embaixo disso aí é lâmina d'água. E elas ficam na beirada do capim na sombra. Aí a gente faz isso aqui para fazer ela sair do capim. Deixa aí. Olha, cavalo! Olha aqui pra mim! Vai saltar de novo, hein? Que monstro! Deu um banho, olha aí.
paciência, porque nós vivemos disso. Tá aí, ó. Olha o bichão. Olha a boca. Hã? Tá só na pelezinha. Olha só na pelezinha. Mira o tamanho do bicho. Facinho aqui, ó. A mão esquerda é difícil. Aí. Ah, trairão! Hã? Cavalo! Tá aí, ó. Esse foi o nosso vídeo de hoje. De pré-históricos trairões no varejão, hein? Olha aí que nadadeira linda, ó. Ah, tá aí o bicho. Vamos soltar aqui. Olha lá ele. Ô, animal! Trairões, ó. Palmo, ó. Ai, animal! Vamos ver se dá tempo pra gente pegar mais uma e acabou a brincadeira aqui. É muito, muito, muito trairão aqui. Vamos lá. Aí, ó. Olha os bichos aí, ó. Olha os bichos aí, olha os bichos aí. Olha o que embotoca o nosso bambuzão. Linha 080 no toco aqui, ó. Olha o bichão aí, ó. Olha o bichão aí. Olha aí. Cavalo! Cavalo! Aí, ó. Só mantém aqui. Olha o varão envergado. Monstruosidade, meus amigos. Olha que cavalo. Olha a vara na água, olha a vara na água, olha a vara na água. Eita, pescaria raiz. Os trairões gigantes aqui do Rio Braço Norte, represa número 3. Rancho Serra do Cachimbo, a gente tá aqui, ó. Essa é uma opção que você tem aqui, ó. Trairão na vara de bambu. Olha que cavalo. Olha a vara, amigos. Olha o que trabalha a vara. Olha aí. Olha o tocão aí, ó. Vixe Mari, monstruosidade. Beleza. Vamos descer aqui que tá na hora de embarcar a criança. Cabeceou pra caramba. Hã? Como é que o senhor tá fisgado aí? Tá no osso. Anzol circular é massa. Olha, só na pelezinha. Aí. Olha. Uns maiores que outros. Deixa eu pegar aqui meu alicate. Olha aqui, ó. Só na pele, ó. Aí, solto. Tá aí, amigos. É muito peixe. Olha o peso desse. Olha o tanto de parasita que tem, ó. Mão no opérculo, tá? Não é na guerra, ó. No opérculo, ó. Tá bom? Olha aí. Tamanhão desse. Ah, animal! Tá aí, amigos, ó. Isso aqui é o quê? Trairão do Banavirado, hein? Que beleza. Vamos deixar para trás aqui, só para encerrar nossa brincadeira aqui, ó. Pescaria raiz hoje, tranquila. Vamos para a água, bicho. É só. Então, amigos, só para finalizar aqui, para vocês verem como dá para você fazer uma pescaria divertida, bacana. Utilizando uma maneira, um equipamento rudimentar, né? Que é assim que a maioria das pessoas começa a pescar. E você aí, meu amigo, que está inscrito no canal, já pescou traíra ou trairão de bambu? De varinha simples? Conta pra mim aí que peixe você pegou, se foi traíra ou trairão, que peso pegou, porque aqui no nosso canal a gente acredita em você. Se inscrevam, ative lá o sininho de notificação e conta pra nós aqui qual foi o maior trairão da sua vida ou trairinha que você conseguiu pescar de bambu. Tá certo? Até a próxima com mais dicas aqui no nosso canal no YouTube.